Eu não sou nada sem Deus, é tudo para honra e para a glória do nome do Senhor. E que eu tô muito em choque ainda, eu não tô acreditando. Muito obrigado, galera. Eu falei, misericórdia. Você esperava? Não, de coração, não mesmo, não fazia ideia. Não mesmo. Porque lá atrás eles ficavam falando assim, gente, é só 6 campainhas, não vão com expectativa. Aí tocou. Eita. Sei como que os anjos cantam no céu, mas provavelmente é muito parecido, né? Oita. Ele... Gabriel Henrique, seja bem-vindo! Oi. E aí, tudo bem? Ô, cara, como eu tô feliz de ter você aqui. Sua ficha já caiu? Não. A apresentação viralizou nas redes sociais. A atriz Bruna Marquezine diz ter se emocionado com a voz do mineiro. Tanto sucesso tá rendendo na internet.